Olá ah, seja muito bem-vindo ao nosso podcast. Pode peregrinar, porque você pode peregrinar. Eu sou Evelyn Barros, missionária da comunidade Obra de Maria, e com muita alegria que eu recebo você aqui no nosso podcast. Hoje nós temos um tema muito especial. Eu, particularmente, sou suspeita para falar. Agora, no mês de novembro de 2023, eu fiz a minha primeira peregrinação para Medjugorje. Então, assim, meu coração estava ansioso porque talvez, assim como eu, você tem, você tenha muitas dúvidas sobre Medjugorje. Que lugar é esse? Por que que as pessoas falam desse lugar? O que que acontece nesse lugar? Então, já fica aqui até o final, porque certamente você vai ser assim é, encontrado por Deus, encontrado pela presença de Nossa Senhora, porque Medjugorje, de fato, é muito especial. Por isso, já se inscreva no nosso canal, já deixe seu like, porque isso é muito importante para que outras pessoas também conheçam esse lugar maravilhoso. E eu não estou sozinha, como vocês sabem, e eu trouxe uma pessoa muito especial hoje aqui para falar desse lugar. É um jovem é impactado Tanta história de um jovem que foi conhecer Medgori e olha só o que Nossa Senhora fez. <laughs> Ele gostou tanto de lá que hoje mora em Medgore e certamente tem muita coisa para contar para nós. Eu recebo aqui com muita alegria e um presente mesmo de Nossa Senhora, o José Carlos que eu conheci através do Instagram, que ele faz um trabalho de divulgação sobre Medigori, mas eu vou deixar ele se apresentar, que com certeza muita gente já conhece, mas muita gente vai conhecer através do nosso Pod Peregrinar. Olá, Evelyn, obrigado pelo convite. Olá, pessoal de casa, eu sou o José Carlos. Hoje tenho a grande graça de morar nesse lugar chamado Medjugorje, e tô muito feliz de estar aqui e poder falar de Medjugorje, como é importante a gente falar do que Nossa Senhora tá fazendo nesse lugar. Falar de um jeito certo, de um jeito coerente, sem querer aumentar, sem querer ibope, falar o que é Medjugorje de verdade. Eu espero que esse, nesse podcast a gente consiga transmitir um pouquinho do que a gente viveu lá, né Evelyn? maravilha! Ai, eu, eu tô ansiosa. Eu acho que eu sou a, a espectadora mais ansiosa desse podcast. Porque Medigore conquistou, assim, de fato, meu coração. Mas eu queria que você contasse para nós quem é você, de onde você é. Hoje já sabemos que você mora lá, mas de onde você veio? Como que aconteceu isso? Como que aconteceu o Medgore na sua vida? Bom, eu sou de Lorena, do lado de Cachoeira Paulista, pertinho de Aparecida. É, sou o mais velho de três irmãos. Tenho 35 anos e vou a Medjugorje. Conheço Medjugorje desde quando eu tinha uns 23 anos. Sou formado em engenharia civil, não atuo nessa área, mas é interessante que foi graças à minha faculdade que eu pude morar na Europa e que eu pude ir a Medjugorje. É, então serviu, serviu para isso, mas nunca, nunca exerci a profissão. E como que aconteceu esse, esse desejo de conhecer Medjugorje? Foi, foi como? Como que aconteceu esse desejo? Como, como que... que aconteceu até mesmo essa sua primeira peregrinação a Medjugorje? Então, como muita gente que já deve ter ouvido falar de Medjugorje, eu escuto falar de Medjugorje desde criança, né? Aqui na região do Vale do Paraíba, a renovação é muito forte, tem a canção nova, então. Sempre escutei falar de Medjugorje, mas eu, eu vi algumas pessoas que falavam de Medjugorje e essas pessoas eram um pouco estranhas. Então eu ficava falando, ai, mais um povo que gosta de fim do mundo, que gosta de história, é, de fim dos tempos. e Eu não dava bola. Até que em 2010 eu abri um livro antigo e esses livrinhos é através desses livrinhos que muita gente conhece Medjugorje. Eu abri um livro antigo e tinha uma mensagem de Nossa Senhora. Não me lembro qual era a mensagem, mas me tocou muito e naquele momento que eu li essa mensagem eu tive certeza que eu ia para Medjugorje e daí efetivamente mudei para a França e quando eu estava na França o meu irmão foi fazer um intercâmbio curto na Inglaterra e o meu irmão queria visitar Roma e eu queria ir em Medjugorje, mas como ele ia ficar menos tempo, então tá, eu vou em Roma com ele e depois eu vou para Medjugorje. Né, sofrimento ter que viajar, é muito difícil, né? E aí, é, passei, a, tentei passar a primeira vez o cartão para comprar a passagem, não deu certo. Tentei passar a segunda, não deu certo. Aí eu falei pro irmão, acho que é um sinal. Na primeira tentativa para Medjugorje deu certo e a passagem era mais cara ainda. E aí aquela ansiedade que você também deve ter vivido de ir para Medjugorje, eu contava os dias e o voo de Paris para Split, uh, a gente foi, desceu em Split, em Split pegou um ônibus para ir pra Medjugorje, na né? época quatro horas de Mas ônibus. Mas aí o seu coração já tava mais amolecido com Medjugorje, já estava ah, nessa expectativa, nessa, né? Quando eu li o livro em 2010, ali eu já comecei a acompanhar, ah. comecei a me abrir, a ver que não era o que eu pensava, que não era o que eu pensava. E daí, na estrada, para ir para Medjugorje, gente, que ansiedade, aquele ônibus não chegava <laughs> nunca, e parava toda hora, e um monte de curva, a estrada de ônibus, para quem for de split para Medjugorje, é, não é fácil, não. E, e aí, é, cheguei em Medjugorje, a emoção de ver a igreja pela primeira vez, e a gente teve a chance de ficar na pensão de uma ma da madrinha de uma das videntes, e eu fui para a aparição do dia 2 de março de 2012. F então pensa, primeira vez que eu ia ver uma aparição de Nossa Senhora. Pensa a ansiedade. E eu contava os dias, contava as horas. <laughs> Ai ah, meu Deus, eu quero. E aí a gente foi, Evelyn. Era inverno em Medjugorje. E o pessoal da pensão nos emprestou um carro. Eu me lembro que pra gente ficar perto da aparição, a gente dormiu lá. Aquele gelo fez zero graus de noite. É um gelo que doía na alma. E, e aí, passamos a noite em oração, que o pessoal rezava na Cruz Azul, que é o lugar que Nossa Senhora aparecia. A gente passou a noite em oração. E foi chegando o grande momento da aparição, né? que foi essa primeira vez que eu vi. Uhum. Nessa primeira vez, eu lembro. Evelyn, é, eu tremia, minha perna tremia, eu não conseguia fazer ela parar de tremer, a ansiedade do que eu ia viver naquele momento. O que é marcante para mim é o seguinte: eu tinha certeza que alguém muito importante estava chegando eu não sabia quem era, não sabia. Ah, era nossa, não sabia, mas alguém muito importante, estava nítido, nítido isso. E quando Nossa Senhora chegou, aquele silêncio e eu senti paz. É muito marcante esse silêncio durante a aparição de Nossa Senhora. É como se a natureza silenci... é... silenciasse também, os pássaros silenciassem. E nesse momento a vidente conta que Nossa Senhora olha para ela, né? ela se sente apenas filha de Nossa Senhora, ela esquece até que ela tem filhos, mas ela diz também que Nossa Senhora olha, pousa o olhar em cada pessoa que está ali naquele momento. É... E uma coisa marcante dessa aparição que me marcou, duas coisas me marcaram. O silêncio desse momento. E eu vivi esse silêncio num outro momento em Medjugorje. A Videntivitska, que hoje está doente, não, não aparece em público, que ainda tem aparições diárias, a Vitska tem aparições diárias. É, a gente foi numa oração com ela. E me marcou muito, porque ela apenas rezou um Pai Nosso, uma Ave Maria, um Glória, e ficou em silêncio assim. Fechou a mão, ficou assim, olhando. Né, tá as pessoas na frente, olhando, rezando em silêncio. Mas era o mesmo silêncio da aparição. Aí eu tive um... Quando a gente reza, esse silêncio vem também. Não é só porque Nossa Senhora aparece lá. Lógico, ali é especial. Mas quando a gente reza, é. Sil aquele silêncio é o mesmo. Não, não se iluda achando que é só lá na aparição. É o mesmo. E né, na, na, muitas pessoas repousam naquele momento, ou se não, é, durante a aparição, é muito comum de ter manifestações do demônio e. Se você um dia vê a manifestação do demônio uma alguma coisa, não se preocupe, fique feliz pela pessoa, porque o demônio está sendo obrigado a se manifestar. O demônio não quer se manifestar, ele quer ficar oculto, destruindo a vida da pessoa. Mas ele é obrigado a se manifestar. Então, não fique preocupado, não fique né, achando que vai passar para você, não passa. Fique feliz por essa pessoa que isso está acontecendo. Né? Eu já começo esse podcast me emocionando. <laughs> porque falar de um título, Nossa Senhora. É, conhecido como Medigore, sim, porque é a cidade que Nossa Senhora né, aparece até hoje, mas ela é conhecida como Rainha da Paz. Né? E essa paz que você é, trouxe para nós, dessa essa experiência do momento da aparição que acontece, eu, como, como peregrina, surgiu uma curiosidade. É, normalmente ficam as pessoas junto com, com o vidente e como se sabe a hora? Quem a hora da senhora? aparição. Tem duas coisas. Se o vidente estiver rezando no microfone, Ave Maria, cheia de graça. Vai estar tá rezando em croata, né? Uhum. Ave Maria, a voz dele fica muda do nada. A boca dele continua mexendo e fica muda. E também tem uma outra coisa. Você vê o olhar dele olhando. É, é interessante, Diferente. você vê que ele tá olhando num ponto que você não consegue ouvir, olhar. A pessoa do lado, e você pode ver nos vídeos do YouTube, a pessoa que tá do lado, ela, ela tenta olhar para o que ele tá olhando, mas o olho dele tá fixo num lugar que ninguém consegue. Então aí fica evidente que o vidente chegou. Aí as pessoas geralmente faz e aí começa o silêncio ou às vezes o silêncio se faz naturalmente mas é, se o vidente está ali na frente de todo mundo por esses através dessas duas coisas Sim. que sabe que ela chegou e não eu acredito que não é somente por isso mas essa paz é, que você é. disse né é, é, é muito interessante porque por exemplo é, em Lourdes recentemente eu fui lá já fui algumas vezes e a guia explicou para gente trouxe um, uma beleza muito grande assim do local da aparição Existe um rio que passa, né? mas é, poucos metros antes do local da aparição de Nossa Senhora em Lourdes, você escuta o rio correr, normal, o barulho do rio. Uhum. Mas no local. É, em frente à aparição, em frente à gruta da aparição, o rio silencia. Nossa, que interessante. Até <laughs> e, hoje. Até hoje. Uhum. E eu já tinha ido muitas vezes para, mas eu nunca tinha percebido isso. Você falando sobre essa dimensão, né, de Medjugorje no momento da aparição que acontece, é, eu já até relatei para você a minha experiência, né? De, de fato, é como se é, a gente não vê, né, Nossa Senhora, obviamente, mas é, Medegore é, é muito tocar nesse no sobrenatural, mas muito pessoal. É. As pessoas muitas vezes ah, querendo para Medegore para ver sinais, é ver isso e é. aquilo outro, mas é, um, é uma experiência muito individual, muito pessoal que Nossa Senhora nos convida, é. né? Então hoje você mora em Medjugorje, e certamente é, alguma experiência te levou a, a, a viver em Medgore hoje, né? não acredito que não foi simplesmente uhum. <laughs> vou deixar o Brasil, vou deixar tudo e, e dessa vez eu vou visitar Medgore e vou ficar. Conta para gente, conta para nós, como foi essa experiência, como surgiu esse desejo de morar em Medgore? É, eu fui seminarista na França, eu fui para estudar primeiro engenharia civil e depois estudando eu tinha acabado de voltar de Medjugorje e eu vi que eu não queria continuar a faculdade de engenharia civil eu vi que não é, eu queria ser missionário da minha vida para a igreja para evangelizar e aí eu sei lá que, que loucura eu chamei o bispo pedi para falar com o bispo da diocese e falei para ele se eu podia ir para lá dar um ano da minha vida para ser missionário lá eu falei ah ele vai falar vamos conversar vamos ver não vem ele falou desse jeito vem pode vir e aí eu voltei né, para esse ano missionário. E depois desse ano missionário eu pedi para entrar no seminário. Mas no seminário eu adoeci. Né, fiquei quatro anos de cama, Eu tive que vir embora para o Brasil. Nossa. E, e e aí eu queria, devido a, a minha doença, de eu não poder estar tá numa vida assim. Porque vida de comunidade é, é, não é uma vida fácil. Sim. Tem horário, você tem que estar tá, participa, participar de muitas atividades. Eu não podia aqui. Então eu queria muito estar tá em um lugar de oração, mas que fosse entre aspas flexível, né? Então eu tinha no meu coração que um dia eu queria ir para Medjugorje, ficar lá é, apenas para rezar. O dia que eu passasse mal, que eu não pudesse ir na oração, não tem problema. Ninguém vai ficar chateado comigo. É, mas eu tinha esse projeto não para agora, era para depois. Hum, mas Nossa Senhora ela não veio por. A, a passei em Medjugorje, né? A gente vê as aparições, a gente vê os sinais espirituais sinais sobrenaturais que acontecem em Medjugorje, mas é, nossa senhora está fazendo um trabalho muito sério em Medjugorje. É um... Ela está em ação e nossa senhora age em silêncio. Ela não faz barulho. Nossa senhora não faz barulho. Tanto é que acontece tanta coisa em Medjugorje e não é falado nas grandes mídias. Graças a Deus não é falado, porque se fosse falado eles iam deturpar, iam falar as coisas. E nossa senhora age em silêncio e ela age assim também na nossa vida. Ela não me levou para Medjugorje por acaso. É, eu fui ano passado, né? A gente foi com, com um grupo. Foi muito difícil esse grupo. É, na semana, da, dez dias antes da viagem, uma família descobriu que um membro estava com câncer. A família toda cancelou a viagem. Um câncer grave, muito urgente. É, chegou no dia da viagem, um outro passageiro não pôde embarcar. Enfim, no fim, fomos em quatro. E dessa viagem foi muito difícil organizar. Muito difícil. Deu tudo errado. E nessa viagem, eu estava rezando em frente à igreja. Eu gosto muito de rezar numa imagem que tem em frente à igreja. E eu estava indo embora para o hotel... E parecia que tinha alguém me chamando. Eu sabia que eu não ia ver Nossa Senhora. Eu sabia que não era Nossa Senhora me chamando para ver. Mas tinha alguém me chamando. E aquele incômodo, aquele incômodo. No outro dia, eu acordei de manhã e eu entendi. Ela está me chamando para voltar. Isso foi em março de 2022. Em junho, que era quando eu seria ordenado sacerdote... É, o meu, eu fui para a ordenação do meu amigo... E com essa desculpa, eu fui para Medjugorje e fiquei 47 dias lá. É, gostei muito né, de, dessa experiência de oração, foi um primeiro contato um pouquinho mais longo em Medjugorje, mas também com a minha doença, com o meu estado de saúde bem debilitado, mas foi bom. É, e ali Nossa Senhora começou uma grande obra na minha vida e na vida da minha família, é, que um dia eu espero poder vir testemunhar sobre essa grande obra. O né? É, eu ainda não posso, eu tenho que me segurar, mas, mas um <laughs> dia eu quero vir poder contar essa grande obra que nossa Senhora fez na minha vida ligada à minha doença, ligada a dramas da minha casa. E aí eu vim pro Brasil, voltei pro Brasil, e o meu irmão que mora na Europa ia ter um filho, e meus pais iam conhecer o filho do meu irmão. E na hora eu só tava pena. É, eu só tava comprando a passagem para minha mãe. Só que na hora que eu tava comprando a passagem para minha mãe, eu pensei assim. É... Bom, eu vou. É... Como a passagem está muito cara, mãe, paga essa outra mais barata. Ela não sabe andar de avião sozinha. Paga essa mais barata, eu vou com a senhora. E aí eu fui. E, e um dia eu perguntei para Jesus o que eu podia fazer para amá-lo mais. Eu estava rezando. E na hora eu estava na janela do quarto da minha irmã. Eu olho assim na frente. É como se as luzes da rua formassem as luzes do Monte das Aparições. E eu senti: vai para Medjugorje. Sim, eu queria ir, tá? tá ah, tudo bem, né a gente precisa discernir, isso é de Deus, não é de Deus. Uhum. Aí tá, essa coisa de vai para Medjugorje, vai morar, pra Med... vai morar em Medjugorje, vai morar em Medjugorje. Aí, Evelyn, eu fui, tava um dia rezando o um terço na rua do bairro, e eu falei para Jesus, olha Jesus, eu até iria para Medjugorje, mas a questão de dinheiro... E aí eu andei 50 metros, passei em frente a uma igreja protestante, o pastor falou assim, quando estamos na vontade de Deus, a sua providência nos alcança. E ele repetiu. Eu falei, entendi, Jesus. Só que eu ainda não tava, sabe? Tudo bem. Fui pro meu teimoso, irmão. Teimoso. teimoso, Eu sou teimoso, gente. Aí eu fui <laughs> ver o meu sobrinho, que não era nem para eu ir ver. Fui visitar meu sobrinho. E lá, no Domingo da Misericórdia, eu decidi ficar. Porque, Evelyn, cada vez que eu tentava imaginar, não, voltar. Porque eu queria voltar. Eu, eu, eu moro na roça, aqui no, em Lorena. E eu adoro onde eu moro e tal. E aí eu queria ficar aqui no Brasil, trabalhar, juntar um pouquinho mais de dinheiro. E daí, é, quando. Eu, cada vez que eu imaginava eu voltando para o Brasil, eu sentia uma vontade de vomitar. Eu sentia um, uma força para eu não voltar. eu falei: tá bom, eu vou para o Fui sem nada, assim. fui Cheguei de malicuinha. E que, olha que interessante: no dia 30 de abril, eu cheguei em Mediogóri. Nesse exato dia, sete anos antes. Eu tinha ficado doente no seminário e um amigo rezou por mim nesse dia e falou assim: Você vai voltar para a Europa, mas quando você voltar, vai ser pelas mãos de Maria. E, você va... e se o vinho era bom, vai ficar melhor ainda. Uau. Cheguei em Medjugorje no exato dia que ele fez essa profecia, Uau. sete anos depois. E por isso eu fui para Medjugorje. Mas é interessante porque Nossa Senhora não. Deus, quando age com a gente, ele não conta o porquê, ele não conta. Ele não explica nada. Você vai ser mãe de Jesus, sim? Então tá. Então vamos que você vai. No caminho eu te explico. <laughs> Medjugorje foi a mesma coisa. É por isso que eu digo, Nossa Senhora não brinca. O que ela fez na minha vida esse ano? Eu fiz uma oração esse ano lá em Medjugorje. Eu falei para ela assim, eu, eu eu quero mudar da água pro vinho, eu quero eu, eu quero mudar, eu quero uma vida nova, eu quero não quero me reconhecer mais assim. E ela mudou. E ela tá já fez boa parte dessa transformação e, e aí a gente fica na aparição que é isso que nos chama a atenção em Medjugorje ela visita pessoalmente Medjugorje de um jeito extraordinário mas isso não é é a finalidade a aparição é só o começo não é não é o objetivo da gente é o começo de alguma coisa e, e aí ela ela não brinca <laughs> mas José é, para quem nunca escutou falar de Medjugorje ou tem muita gente que já escutou e não sabe, sabe talvez é, que lá apareceu Nossa Senhora ou que lá aparece Nossa Senhora, mas se você fosse hoje falar para uma pessoa que nunca escutou falar de Medjugorje, o que você falaria? O que eu falaria? Bom, para quem tá em casa vendo o nosso podcast, talvez não conhece muito, o que é Medjugorje? Medjugorje é um vilarejo da antiga Iugoslávia, hoje fica num país chamado Bósnia-Herzegovina, do ladinho da Croácia, Medjugorje fica a 17 quilômetros da fronteira. É um vilarejo, por... no Brasil seria um bairro. Tem hoje 4 mil habitantes, na época tinha mil habitantes. E em 1981, Nossa Senhora começou a aparecer todos os dias para seis videntes. O mais novo tinha 10 anos, a mais velha tinha 16 anos tá, ah, legal, começou a aparecer todo dia, tá, legal, mas e aí, é verdade, não é verdade? Porque falar que vê Nossa Senhora, tá, tudo bem, legal, mas e, vamos, e aí, como acreditar que é verdade ou que não é verdade? Bom, são seis videntes, né? Facilmente eles poderiam cair em contradição. Sim. Como que você vai manter coeso seis pessoas há 42 anos sem nunca eles se contradizerem entre si? Outro ponto que, para mim, é o mais marcante, é os videntes foram torturados, Evelyn. É, eles foram colocados numa sala com corpos em decomposição. Eles foram colocados numa sala com cobra. Eu não me lembro se é a cobra ou com um corpos em decomposição que eles foram colocados no escuro. Acho que foi com os corpos em decomposição no escuro. Eles nunca negaram, nunca negaram. Isso é uma tortura. Eles foram perseguidos por muitos anos. A Bósnia é um país muito pobre e os pais de muitos deles trabalhavam na Alemanha. O governo comunista cancelou o visto para eles trabalharem na Alemanha e essas crianças não, não negavam. Eles eram pobres e eles não negavam. Eles foram proibir. O... Pais perderam empregos, eles tiveram que mudar de escola. A polícia, o vidente Ivan, várias vezes, tinha que dormir nos campos de Medjugorje para fugir da polícia que queria pegá-lo o próprio pároco de Medjugorje que no começo não acreditava muito passou a acreditar viu Nossa Senhora tá legal viu Nossa Senhora maravilhoso Éver ele ficou preso se eu não me engano por 18 meses ele ficou preso por, a trabalhos forçados nunca negou a pare... ele está vivo até hoje nunca inclusive rezou pelo Gilberto não foi ele que rezou pelo Gilberto obra de Maria que teve uma experiência que você me contou da do repouso e nunca negou Medjugorje então você suportaria uma tortura Seis jovens sendo torturados ao longo de anos e nunca negarem. E o, o, o de 10 anos, o yakov dizia assim, eu vi Nossa Senhora, pode me matar, não tem problema. Nossa. E ele não arredava o pé. E aí, é até importante dizer isso. Hoje as pessoas falam, ah, é, não acredito nos identes de Medjugorje, eles são os mentirosos. Você tem o direito de não acreditar em Medjugorje. Você tem todo o direito. Mas ela... Você não tem o direito de falar que é falso ou de, de desmerecer o que essas pessoas passaram para testemunharem isso. Muita gente fala, ah, eles fizeram isso para ganhar dinheiro. Ganhar dinheiro, meu amigo, lá era um país comunista até 91, se eu não me engano, 92. Medjugorje era extremamente pobre. Os, vi, os peregrinos chegavam, não tinha hotel. As primeiras pessoas que iam ficavam em split, a duas horas de Medjugorje ou em, na cidade vizinha, Titluc. É, e... E aí depois Medjugorje começou a criar pensões, estruturas. Né? Mas, mas esse testemunho deles e aí já nos, nos, né, nos toca. Outro ponto que é interessante sobre a veracidade de Medjugorje. As pessoas vão em Medjugorje. O que enche Medjugorje? É um monte que fica cheio? O pessoal vai para a igreja rezar. É, rezam dois terços. Nossa Senhora pediu às seis da tarde. como, sim, Depende do verão ou no inverno. Mas geralmente às seis da tarde, dois terços. Depois a Santa Missa e depois uma hora de adoração. Em que lugar do mundo que vai gente e fica três horas sentado rezando? As pessoas vão para rezar, as pessoas vão para procurar a Deus. É, não pense você que medjugorje. As pessoas vão e é tão ruim ver na internet fotos de medjugorje que é a câmera que está falhada e é um sinal de Deus, a câmera que está com poeira e tem luzinha e é um sinal de Deus. Ai gente, isso desqualifica medjugorje. Pelo amor de Deus, isso não é medjugorje, não caia nessa. Medjugorje tem sinais sobrenaturais. Mas por que, que tem sinais sobrenaturais? Porque onde o mundo espiritual é muito forte, as pessoas estão em oração, estão jejuando, é um lugar. E tem a visita de Nossa Senhora. A é, naturalmente acontece eventos e sinais sobrenaturais. Né? Uau. <laughs> uau, uau, uau! Se você está gostando, assim como eu, já deixe seu like aí, por favor. Já comente, inclusive. Deixa aí nos comentários se você tem alguma dúvida sobre Medigóri, que certamente esse será o primeiro podcast, mas. Quem sabe... Então eu quero voltar aqui, eu tenho que dar meu testemunho. Por favor, tá louco, eu tenho por que... favor. Eu vou voltar aqui. Hoje eu não posso falar, mas por quando favor. eu vier eu vou contar. Não, então, gente, ó, vamos... já vamos é. rezando e é. na expectativa para esse testemunho ser completo. É verdade, <laughs> é verdade, Mas já deixa aí nos comentários, inclusive, é, tem tantas perguntas, tem tantas dúvidas sobre e você pode colocar aí nos comentários ou se você não tem dúvida deixe aí como está sendo essa experiência de assistir ou até mesmo qual a experiência o testemunho que você pode estar tá, é, vivendo né agora assistindo esse podcast mas José você já falou é, de uma forma tão tão simples uhum. mas ao mesmo tempo tão profunda né sobre sobre Medgore do que é Medgore e algumas pessoas elas até dizem assim, ah, eu acredito que Nossa Senhora apareceu em Medjugorje. Mas talvez ela não apareça até hoje. Uhum. É verdade, <laughs> é né? verdade. Talvez ela não apareça até hoje. Talvez eu acredito que ela já apareceu, mas não apareça até hoje. É, e principalmente é, as pessoas têm essa ideia, têm essa opinião, porque não tem. É, concretamente um parecer da igreja. Não conhece um parecer totalmente da igreja. E agora eu pergunto para você, é, existe algum parecer da igreja? Porque isso é muito importante Não. para nós católicos afinal, se, se todo lugar, né, que falasse que que tem a Nossa Senhora, meu Deus né? do céu, né? <laughs> Mas desde nós temos aí mais de 40 anos, né, das aparições que ainda acontecem lá. E qual é o parecer da igreja? Qual é, a visão mesmo da igreja o que é que a igreja fala sobre megor sempre tem muita coisa na Ei, mídia, mas muita gente vamos falar né? fala, é, vamos é, falar de uma é, forma é. concreta assim é. nesse podcast bom Uh, antes de falar disso, eu quero falar uma coisa. Quando Pedro e João correm para ir no sepulcro, né? E a Bíblia diz que João chegou primeiro porque ele era mais jovem. Um dia meu professor no seminário me perguntou por que, que João chegou primeiro. Eu falei, ele era mais jovem. O meu professor no seminário surtou comigo: Não, não é assim que lê a Bíblia, não foi por isso. João chegou primeiro porque o amor chega primeiro. Mas ele se curva pra autoridade, ele espera a autoridade chegar e entrar e ver. Nunca esqueci, porque ele falou comigo desse jeito que eu tô falando com você. Aí ele falou: Não se lembra a Bíblia assim, tudo que tá na Bíblia não tá lá à toa, um detalhezinho que a gente acha que é uma bobeira, não tá lá à toa então a gente se curva diante da autoridade da igreja, o amor chega primeiro, mas a gente se curva diante da autoridade da igreja é, quando o Medjugorje começou quando tem uma aparição é responsabilidade do bispo local dizer se é verdade ou não é, Medjugorje que eu saiba, é a única do mundo que o Papa tirou essa responsabilidade do bispo e pegou pra si e pegou para o Vaticano. Então quem tem que falar se Medjugorje é verdadeiro ou não é o Vaticano. E, e daí logo depois começaram as aparições. No começo o bispo local gostava de Medjugorje e o pároco não gostava. E depois inverteu: o pároco gostava, o bispo não gostava. E aí o Papa, por, por essa questão, o Papa João Paulo II decidiu pegar para si Medjugorje, porque ele via Medjugorje como um, uma resposta de Nossa Senhora que pedia a, de Nossa Senhora para a oração dele que pedia aquela ela o que ele nossa Corta vamos lá mente. vamos lá ele via Medjugorje como uma resposta de Nossa Senhora à oração dele para ajudá-la a acabar com o comunismo e Nossa Senhora começou a aparecer 42 dias depois do atentado dele então ele pegou para cima si de Medjugorje em, em 91 a igreja pediu para a conferência dos bispos da Iugoslávia dar um parecer sobre Medjugorje. E existem três pareceres possíveis. É verdadeiro, é falso, deixarem aberto. Se fosse falso, a igreja naquela época ia falar, é falso. Não é essa a posição da igreja para as pessoas que não gostam de Medjugorje. Você não pode dizer que é essa a posição da igreja. É verdadeiro, a igreja nunca vai reconhecer uma aparição em curso é como dar um cheque em branco. Não pode fazer isso. Então, a igreja deixou em aberto. São três fórmulas em latim. Eu não sei falar latim, mas é consta de constade constar de non supernaturalità e non constade supernatur... supernaturalita. É non constade supernaturalita. Então, deixa a questão em aberto. E como está isso hoje? Então, a posição oficial da igreja é deixar a questão em aberto. E o Papa Francisco autorizou peregrinações oficiais para Medjugorje. O que isso significa? Se um bispo quiser levar a diocese dele para Medjugorje, ele pode. É, e ele nomeou um visitador apostólico que mora em Medjugorje para cuidar da paróquia de Medjugorje, para se ocupar da pastoral. E esse visitador apostólico teve um primeiro que faleceu, e agora é o segundo, Monsenhor Aldo Cavalli. Ambos, os dois, disseram já... Quem dera todas as paróquias do mundo fossem como a paróquia de Medjugorje. E aí, é, a, por isso eu digo: as pessoas têm o direito de não gostar, de não acreditar, mas de denegrir, de falar mal ou de afirmar que é falso, não pode. A própria igreja deixou a questão em aberto e aí o doutor agora chegou: uhul, <laughs> vamos lá, vamos para Vaticano, meu amigo, estão precisando de você lá, né? É, e aí vê todos esses testemunhos, os eventos sobrenaturais. É difícil entender Medjugorje Talvez seja é, é muito incomum Medjugorie, porque na história Nossa Senhora aparecer todos os dias para tanta gente de maneira quase pública é muito raro. É, em Laos aconteceu na França e foi reconhecido na Igreja. Ela apareceu, acho que, por 60 anos. E mais recente entre 81 e 89 em Ruanda, ela aparecia todo dia também. É. E ela aparecia todo dia e foi reconhecido pela igreja. Por quê? Porque acabou. Então a igreja reconheceu. Medjugorje só vai acabar quando todos os videntes morrerem, porque ela prometeu. É assim. Três videntes ainda vem Nossa Senhora todos os dias, que é a Maria, o Ivan e a Vitska. Três já pararam de vê-la todo dia, que é a Miriana, o Yakov e a Ivanka. Ah, eles pararam porque eles fizeram coisa errada? Não acabou a missão deles nossa senhora falou para eles não fizeram nada de errado na última aparição diária né, Nossa senhora conta o décimo segredo para eles e ela fala assim que uma vez por ano ela aparece para ele numa data específica então no início todos eles viam todos, todos os, os dias. dias é E depois a primeira que parou de ver todo dia foi a Miriana, ela viu do dia 24 de junho de 81 ao dia 25 de dezembro de 82 ela só viu um ano e meio Uh, só que ela é interessante o porquê Nossa Senhora fez isso com ela. Nossa Senhora deu a ela a responsabilidade de divulgar ao mundo os 10 segredos de Mediugori. É, mas depois, em 87, Nossa Senhora volta a aparecer para ela todo dia dois de cada mês. E foi assim por mais ou menos 33 anos. Nossa Senhora parou em março de 2020, se eu não me engano. Então, durante 33 anos, ela que foi a primeira que parou de ter aparição diária, ela ainda tinha aparições todo dia 2 de cada mês. Hoje ela vê Nossa Senhora todo dia 18 de março, é, anualmente, até o fim da vida dela. A Vidente Ivan, que é dia 25 de junho, que é aniversário das aparições, e o Vidente vive é 25 de dezembro, que é Natal. Então, se uma pessoa quiser é, fazer essa visita a Medigore e, e estar no momento de uma aparição, ela tem que ir. Olha, então, eu até fiz... Então, como que acontece? O Papa Bento XVI instituiu uma comissão é, para estudar Medjugorje, e as, ele saiu, e aí foi conclusivo com o Papa Francisco. Essa comissão votou apenas com uma abstenção. Olha que interessante. Todos votaram a favor do reconhecimento das sete primeiras aparições. Um, teve um, apenas uma abstenção. É... E essa comissão fez alguns pedidos em Medjugorje. Então, hoje, os videntes são muito mais reclusos. É um pouco mais difícil eles terem contato com o público. Eles tinham muito, eles recebiam muitos peregrinos. A comissão pediu. E, com a Miriana, todo dia dois de cada mês tinha aparição pública. Hoje não é assim. Às vezes, em Medjugorje, Nossa Senhora fala... Oh, gente, tô contando uns segredinhos de Medjugorje, mas vou contar para vocês. Às vezes, Nossa Senhora <laughs> fala para o vidente... Ivan, geralmente, acontece... Uh, ela, hoje é quinta, ela fala assim: amanhã às 10 eu aparecerei na Cruz Azul. Então, quando ela que ela aparece às 10 na Cruz Azul, ele tem a aparição das 6h40 normal, e aí a gente chama de uma aparição extraordinária. Aí a notícia corre pelo vilarejo no dia anterior, ela avisa no dia anterior, é sempre assim: é no dia anterior. Aí no outro dia a gente chega às 9 da noite, reza dois terços, e ela aparece no final dos dois terços. E aí, quando acontece isso, é uma aparição pública, pode todo mundo. Isso acontece muito no verão. Não É toda sexta? Não, não, não. não. Às vezes é quarta, às vezes é sexta. Uma vez esse ano foi na segunda. E às vezes a Vidente Mária, mas não é uma data, assim, prevista muito antes. Avisa um dia antes também. Tem a aparição sábado pública, aberta para todas as pessoas participarem. Por quê? As aparições, elas são para, os elas são para a humanidade, mas através dos videntes. Então, é a vida do vidente. Né? É, é, é uma coisa pessoal dele. Se eles está aberto com as pessoas, ele as pessoas podem ir na aparição. Mas depende muito também do ritmo da vida, porque todos se casaram, né? Todos tiveram fam tem família, tem trabalho. Qual desses videntes hoje ainda moram em Medigore? Mora em Medigore. Hoje a Mária, a Mária fica entre Medigore e Itália, mas ela tem ficado mais em Medigore. A Vitska, mas a Vitska tem um problema de saúde também ligado às aparições. O vidente Ivan fica um pouco nos Estados Unidos, um pouco em Medigore. O Iakov mora em Medigore e a Ivan mora em Medjugorje, e a Miriana mora em Medeugori. o Ivan que fica entre os Estados Unidos e Medeugori e a Maria que fica entre Itália e Medeugori. É, José, qual a experiência mais forte que você já viveu, principalmente nesse período que você está morando lá? Qual a experiência mais forte que você pôde presenciar assim, viver, já que já que Medjugorje é essa experiência pessoal? Mas não sei se, se houve uma experiência particular ou se você viu acontecer essa experiência com alguém. É importante a gente dizer que em Medjugorje, Nossa Senhora veio lembrar ao mundo que Deus existe e que nós precisamos ter comunhão com Deus. O coração da mensagem de Medjugorje é volte a rezar. Ponto. Ela fala também muito do jejum. Volte a rezar e jejuar. É até desagradável. Tira o jejum, não deixa só a oração. Não. <laughs> jejum e oração. Ela veio lembrar a gente de rezar com o coração. E na primeira vez que eu fui, eu nunca esqueço, eu fui com a Vidente Vitz que ela falou assim. Um dia, Nossa Senhora mostrou para gente, para os videntes, um vasinho de flor murcho. E Nossa Senhora falou. É um vasinho pequeno. Se eu não coloco água, ele fica murcho e morre. Mas se eu ponho um pouquinho de água todo dia, ele volta a viver. Um pouquinho. Se eu pôr muita água, ele vai afogar. Mas conforme ele for crescendo, ele vai precisando de mais água. Aí eu vou regando mais. É assim a nossa vida de oração. Talvez eu não tenha nada, não estou habituado a rezar. Precisa começar a rezar. É, mas a oração com o coração. E a vidente falou assim. Hoje você reza um Pai Nosso, mas reza com o coração. Deixa vir do seu coração. No outro dia, uma Ave Maria. No outro dia, um Glória. No outro dia, você reza um Mistério do Terço. No outro... a, a oração precisa nos habitar. Tem uma mensagem da senhora que ela fala assim: vocês repetem palavras sem fim, mas o coração de vocês continua vazio. Isso não é oração. Tem que ser a oração que a gente está presente, a gente reza com o coração. E aí, por que eu falei isso? A minha experiência esse ano, tem muita mensagem de Nossa Senhora que ela fala assim: rezem, rezem, rezem. E ela repete sem cessar: rezem, rezem. Eu aprendi esse ano que é rezem, rezem, rezem Porque eu achava que eu já estava rezando muito, né? Lá, às vezes, aí eu vi que eu tinha que rezar mais, mais, mais é, para essa obra que Deus estava fazendo na minha vida, essa obra de cura, de libertação. E eu aprendi o que é rezar mais. É lógico que quando a gente reza mais, gente. E olha isso, eu falo sem medo. Quando a gente reza mais, o mundo espiritual se manifesta. Muito seguidor meu, Evelyn, muito. Fica querendo sinal, ver foto milagrosa. Eu não gosto de postar essas coisas, que eu acho que é um pouco apelação. É, é muito seguidor meu. Ai, ah, olha, eu vi isso, eu vi isso. E eu entendo essa necessidade das pessoas de buscarem sinais espirituais, porque nós somos seres espirituais. Mas deixa eu falar para você, você não precisa buscar sinal espiritual em foto, em vídeo milagroso. Começa a rezar que o sinal espiritual se manifesta na sua vida. E eu comecei a levar a sério a minha vida de oração. E vivi momentos espirituais fortíssimos em meio glória O céu se manifestou para mim. O céu se manifestou para mim. É... Deixa eu ver se eu posso dizer alguma coisa, um... algo que eu vi... Em Mediugor O que me marcou esse ano. É que eu fico assim. Eu fico, eu, eu fico com medo de contar para as pessoas e as pessoas acharem que Mediugor só tem valor se eu vou lá e eu vejo alguma coisa. Sim, sim, Porque sim. não é isso, Mediugor. Mas um dia. Isso é várias pessoas tentam. Ah, já sei uma coisa que eu posso contar. Em Mediugor acontece muito o milagre do sol é muito, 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 muito. Com uma certa frequência você consegue ver. Eu testemunhei o milagre do sol algumas vezes. Uma vez é, foi só eu que vi de manhã. Eu estava fazendo um retiro de jejum cinco dias apanhando água. É um jejum que começou em Medjugorje. E aí num, dia, num dos dias do jejum a gente subiu um monte e o, céu, e o sol ficava preto branco, preto branco, preto Uau. branco e começou a formar um túnel dourado em volta do sol. Eu não almocei, era um retiro de silêncio. Eu não mostrei para ninguém. Eu fiquei quieto. É, era para mim. Eu fiquei quieto. E eu vi outras vezes que o sol Isso também... no início do dia? No início, de manhãzinha. Seis e sete e pouco da manhã. Eu vi o milagre do sol. Um outro dia eu tava rezando no monte. Assim que eu cheguei, estava tudo escuro. Tinha acabado a luz. E eu só vi quando eu cheguei no monte. Aí ai, ai, que medo. Pensa no Brasil. Você não vai subir um monte no Brasil no escuro. Eu subi no escuro. Fui corajoso. Rezei. E no final da minha oração, era o último dia da novena Santa Teresinha que eu estava fazendo... É, vou dar um spoiler hoje, mas na próxima vez que eu vou contar, vai ter um porquê isso, tá? Tá bom. Isso daí. Tá bom. Eu tava <laughs> olhando pro céu no final da minha oração, tinha duas estrelas paradas. E uma estrela começou a cair. Tava tudo escuro, então, e no, em meio de agora tem muita estrela, porque lá é roça, né? Uhum. E uma estrela caía devagarzinho. Caiu, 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 caiu. Desse jeito, gente, eu tô demorando porque ela demorou. Eu falei, nossa, que estrela demorada! Eu pensei é que era uma estrela cadente na minha cabeça. Aí depois de duas semanas. Eu falei, não era uma estrela cadente. Estrela cadente é zup. A estrela estava parada e ela começou a cair, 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 cair. Foi dia 9 de junho. Tem um porquê, é spoiler. Na próxima, <laughs> na próxima vez eu conto o porquê. Mas o que é eu gostaria. deixei era... curioso agora. Ai, eu deixei curioso. É, eu, mas, eu, e, tá. mas o que me marca mais nessa vida espiritual em mediogórea foi uma outra experiência que eu tive lá no Monte das Aparições. Tem um lugar no Monte das Aparições que é meu lugar preferido, secreto. É, que quando eu estou lá, nossa, parece que a porta do céu abriu. E, <laughs> e isso aconteceu no dia 12 de outubro. Eu estava rezando. E era como se Jesus estivesse na minha frente. Eu... Eu... <laughs> Não vou chorar. E eu pudesse amar Jesus. E eu falei, nossa, é amar uma pessoa, é amar Jesus. Lembra que eu perguntei, Jesus, como eu posso fazer para te amar mais? E nesse era como, perdão, se ele tivesse na minha frente e eu, eu, eu podia amá-lo, e é a minha missão amar Jesus. É, e aí eu entendi por que tanto Nossa Senhora. Quando a gente reza, e eu nem rezava falando tanto de Jesus, mas quando a gente reza muito para Nossa Senhora, a gente ama Jesus. É Jesus a finalidade, gente, ponto final. Nossa Senhora vem de uma maneira extraordinária para nos lembrar, é, entre aspas, do ordinário. Por que, que eu digo extraordinária? Porque a aparição não é uma coisa comum, não acontece Sim. com qualquer um. Sim. Mas o que é mais extraordinário, e isso é o um, é um nosso erro, é que a gente, Evelyn, tem a Eucaristia todo dia e Jesus vem na gente. E a gente não dá tanto valor para isso. Lógico que a aparição nos chama atenção, porque é extraordinário, por quê? Porque é raro. A Eucaristia é muito mais extraordinário Sim. E, a, e, e ela veio para nos ajudar a redescobrir a Eucaristia. Ela falou assim uma vez, meus filhos, se um dia vocês tiverem que escolher entre a aparição e ir na missa, vão na missa, porque na missa é o meu próprio filho que se dá. A vocês. E na missa ele se dá materialmente. Na aparição, nós não vemos Nossa Senhora. Sim. É o vidente ver, mas a gente precisa entender que quando o vidente vê Nossa Senhora, é toda a humanidade vendo Nossa Senhora. ele tá, A gente está vendo Nossa Senhora pelos olhos do vidente. No começo, né, eu tinha aquela dese aquele desejo de ver Nossa Senhora, todos nós temos. Depois, morando em Mediogóri, hoje eu não tenho mais vontade de ser vidente, confesso. Eu não queria estar no lugar dos videntes. É. Mas eu aprendi participando de muitas aparições. Primeiro, aquele momento, o Vidente diz que ela... Ele sabe que ela é mãe dele, mas o Vidente disse também que é um momento muito solene. Ela é rainha. E, e participando das aparições, eu pude perceber que é algo muito solene. É algo muito importante. Ela tá ali não é à toa. É algo muito raro de se acontecer. Algo, entre aspas, não que não devia acontecer, mas algo que se tá acontecendo é porque é importante. E quando Nossa Senhora apareceu em Fátima, ela falou o quê? Da Segunda Guerra Mundial a gente se preparar. para não ter a Segunda Guerra. Quando ela apareceu em Kiberrot, na Ruanda, foi para quê? Para evitar o genocídio terrível que ia acontecer. Ela tá aparecendo lá há 42 anos. Não é à toa. A gente é muito lento para entender. A gente é lento, a gente é lento. É, não é à toa. E. Mas ela não veio por medo. Nossa, a mensagem nossa é a é esperança, Sim. é que o coração dela vai triunfar. agora ela disse que ela veio terminar o que ela começou em Fátima, que é o triunfo do coração dela. Mas para esse triunfo, vamos passar por um momento doloroso. É... E a gente precisa. Saber que ela veio para o triunfo, ela veio para algo bom, ela veio para nos ajudar, ela veio porque o desastre vai vir, as coisas ruins que o demônio tá fazendo no mundo vão vir? Vão. Mas ela veio primeiro. Ela tá aqui e ela esmaga a cabeça da serpente. E, bom, enfim, se eu continuar falando, minha filha, <laughs> eu não paro mais. Não, eu me emociono junto com você. Tô, tô aqui. Como diz minha mãe, eu não choro porque eu sou gente grande. <laughs> mas gente grande também chora. <laughs> mas é porque é muito dessa experiência mesmo que Medigóri nos traz. Né? É algo particular, né? é algo individual, mas é tocar no sobrenatural. Exatamente. Né? Eu, eu encontrei com, com o José. Onde a gente e, se conheceu? Exatamente. <laughs> Eu tava descendo o monte, descendo. Não Tava nem descendo, ainda tava. A gente ainda tava lá Verdade. na, saindo da imagem, Verdade. que demora um pouquinho para começar a descer. Verdade. E a gente tava lá Verdade. no monte. Porque a gente, para quem nunca foi Medgore, não é um lugar turístico. Nem, nem... Gente, Medgore é uma roça. <laughs> Medgore não tem nada. Exatamente. Eu fico lá muito tempo, eu me sinto preso. Às vezes eu preciso sair para algum lugar. <laughs> José, quando eu fui fazer um, um vídeo na Pro nosso Instagram para divulgar uhum. Medgore e tudo mais, eu coloquei lá no Google. Eu até disse isso eh, no, no podcast que nós fizemos com a irmã Maria Joana do Instituto Ress Se você não assistiu, assista, que tá muito bom. E eu fui procurar lá. Eh, quantos turistas recebem Medgore por ano? O Google me disse: Medgore não há turistas. E sim, peregrinos. Eu disse, Nossa Senhora! <laughs> meu Deus que assim até o Google tá me dizendo isso meu Deus que, que é isso mas é bom isso, falar assim? isso né até para as é. pessoas que vão em Medjugorje você não vai em Medjugorje com turismo por turismo você vai com a obra de Maria você vai você não vai para ter o melhor hotel a melhor comida o maior conforto e é de qualidade sim mas você vai para rezar sim tá. e, e assim é, a, a experiência assim, de Medjugorje falando até mesmo é, quando nós nos encontramos ali, muitas coisas me marcaram em Medigóri. Desde a minha experiência pessoal, porque eu fui, já tinha uma expectativa de ir, já tinha ido para muitos lugares, para muitos santuários, mas eu nunca tinha ido. E eu queria muito ir. Então, quando eu cheguei lá, tudo para mim era muito novo. Então, o que é que se faz em Medigóri? O que é que. O que, que, que é que eu visito em Medjugorje? Você vai visitar os Montes das Aparições, <laughs> é. pedras sobre pedras. Eu até tô com o meu tecinho aqui. Né? Certamente, ó, certamente você já viu um, algum tecinho desse por aí. Com eu teto, a, a tipo... primeira vez que eu, que eu ganhei um texto desse, quando é, é muito interessante. Quando eu toquei no terço eu fiz: Nossa, que Coisa diferente, que era um, é um texto, né? Não tinha nada, mas eu senti, né? Algo diferente. E, e quando eu fui a Medigore, eu não tinha noção do porquê que os textos de Medigore, alguns, são com essas pedrinhas. E eu. Quando eu cheguei lá para subir o monte, assim, ah, gente, eu já entendi. Não precisou ninguém te explicar. <laughs> já entendi, porque, de fato, os montes são pedras, né? pontiagudas, não é um caminho fácil de subir, não, né? não é um caminho, por exemplo, que, você, que a quantidade de pessoas que passam por ali já fez meio que um caminho, né? já aplainou um caminho entre aquelas pedras, não, cada um vai encontrando né, o, o seu caminho, o seu acesso e vai rezando, é muito interessante, que ninguém sobe aquele aquele monte hum. simplesmente vou subir como estou escalando um, é um monte qualquer, mesmo. né? E ele você vai subindo, você vai rezando os mistérios do texto gozoso ou do texto, mas principalmente no próprio monte tem, né? Aquelas, aquelas capelas, vou dizer assim, aquelas capelas com os te, o, os mistérios uhum. do, do texto do, do mistérios go, gozosos. Gozoso, é. E aí eu fui fazendo essa experiência quando eu cheguei no local da aparição, no alto do monte. Ali eu sentei e vivi realmente uma experiência sobrenatural. Eu achei que já tinha tido experiência com Nossa Senhora, eu achei que eu já conhecia, mas é, fica para mim de a, a mensagem de Nossa Senhora que diz: Se soubessem como vos amo, choraria de alegria. Então. É, de fato as minhas lágrimas em Medgore foi muita alegria porque eu sentia o amor de Nossa Senhora como eu nunca senti na minha vida eu digo assim não fazendo uma propaganda de vendedor mas é real de Todos os lugares que eu já peregrinei, eu, Evelyn, a minha maior experiência em uma peregrinação foi Medjugorje. Uhum. E é interessante que, quando eu estava saindo, né, eu encontrei com o José, já conhecia ele é, através do, do Instagram, já. Os próprios peregrinos que estavam comigo já te eu conhecia falo. também. Não, ele é o peregrino de Medjugorje. É interessante. Ele é o um peregrino, ele é o um peregrino. O é um peregrino lá é O peregrino. E é interessante que depois todo mundo queria saber o teu nome. Sim. E todo mundo só dizia o peregrino de Medjugorje. Peregrino. Eu fico o peregrino, o peregrino. Tem uma amiga nossa em comum, a, a, a Julie que eu disse assim... Menina, como que é o nome dele? Porque eu só chamo ele do peregrino de Medjugorje. Todo mundo. E ninguém sabe meu nome. Meu nome é... Ah, meu nome é fácil José tá vendo é José Carlos agora, falar agora José, já aprendi José é fácil e assim essa experiência e o que uma das coisas que mais já chamava atenção em Medigore eram as adorações eu já ah, ouvia sim. falar muito sobre isso acredito que esse podcast vai até passar um pouquinho hum. do tempo que nós normalmente hum. fazemos mas é só para para encerrar porque esse é um ponto assim é extraordinário para mim, Medjugorje, Eu já, já tinha escutado falar que era um, é um dos momentos mais fortes. É, que o coração tem. de Medjugorje é adoração, né? E é interessante que eu tinha essa expectativa. E, para você que nunca foi, é uma capela, uma, uma paróquia super simples. Se você visita é, Roma, outros lugares, a França, vê aquelas coisas, né? aquela beleza, aquelas pinturas, aquela coisa. A paróquia de Medigore é simples, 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 simples. E quando acabou a missa, eu já tinha participado da missa com um grupo. Ali começou a adoração, já na expectativa, porque eu já conhecia as músicas de Medigore, queria escutar aquelas músicas e tudo mais. E quando o Santíssimo foi exposto, as luzes é, ficaram um pouco apagadas assim. Vários sacerdotes ali no altar, e eu nunca participei de uma adoração como aquela. Um silêncio. Cantavam músicas, é, pequenos mantras, né? É, bem repetitivo, bem né? Repetitivo, bem repetitivo. É, na parede. No slide. No slide. Aquele slide <laughs> antigo que a luz projeta. É, é, em várias línguas. É. E quando eu terminava de cantar as línguas, o silêncio. Depois fazia assim, um breve minuto de oração. Silêncio novamente. E eu e eu tava assim, né? Brasileiro tem muito disso. Assim, a gente tá tava, tava lá já naquela expectativa: nossa, o que, é que será que vai acontecer? O que, é que Deus vai falar? E, e eu tinha tanta coisa para rezar. E eu sabia que era só uma hora. Eu falei assim, meu Deus, eu quero rezar. Eu, e daqui a pouco a minha cabeça já tava. E terminou a adoração. Eu fiz, nossa, eu. Que não expectativa, uhum. né, de, de ser alguma coisa assim a mais, tal. foi muito bom, tal, tal. Mas eu acho que eu fiz uma expectativa demais uhum. e aí, é interessante, porque quando eu saio da paróquia, eu não tinha me atentado ainda aquela imagem de Nossa Senhora que tem tá em frente à paróquia. Sei, tá. E aí eu fui para lá e eu, quando eu cheguei lá eu disse: Nossa, que bom que eu vim aqui, uhum. porque é, eu queria muito ir no Monte novamente, porque eu fui no Monte. Com o grupo e fui no monte à noite. Né? Eu queria ir no monte novamente, que eu queria sentir novamente o que eu senti lá em cima e tudo mais. E quando eu cheguei ali, em frente à Paral, que eu senti novamente a presença tão forte de Nossa Senhora. E aí. É, eu disse para ela, eu disse para a senhora que me trouxesse pelo menos uma vez aqui. <laughs> mas agora como agora, filha, como filha amada <laughs> eu estou pedindo por favor me traga mais vezes aqui, porque isso aqui é uma antecipação do é. que é o céu. Eu, eu sou muito pobre para dizer isso, mas a, o testemunho das pessoas, o, o testemunho das pessoas da cidade. É. Isso mesmo. É, lotava aquela igreja não apenas peregrinos, mas muitos moradores de Medigóri também. As próprias lojas em frente, é, só tinha brasileiro comprando, <laughs> porque todo mundo estava na paróquia. Então, é, a peregrinação para Medigóri é você tocar no sobrenatural, mas um chamado, principalmente a. a Interior, é uma coisa pessoal. muito interior, né? As muito pessoas pessoal. veem coisa, ah, acho que vai acontecer sobrenatural lá. Não, é no coração que acontece. É, é no é, coração. É exatamente. Então, a, a experiência realmente por isso que é, as meninas que trabalham comigo, é, todo mundo que eu falo, eu disse, gente, olha, Medgore é indescritível. E eu comprei livro e eu queria saber, eu quero saber de tudo é agora porque quando... Quando a gente faz uma experiência como essa, é bom, né, ter um, um podcast sobre isso. Eu acredito que tem que ter outro, porque tem muita coisa. Tem Imagina, muita coisa, 40, mais de 40 anos é, de ano aparições, 43. né? Uhum. Então é muita coisa para falar sobre Medjugorje. Mas eu tenho certeza que certamente esse podcast pode, né, trazer ao nosso coração muito mais do que saber, né? É minuciosidade sobre Medjugorje, a experiência. O que é que uma peregrinação a Medjugorje pode trazer para a nossa vida? Para mim, certamente, me trouxe um grande chamado à oração e à conversão. Certamente. A oração e a conversão. Não tem como você sair de Medjugorje sem o desejo de rezar. Uhum. Sem o desejo de rezar, principalmente pelas almas, rezar pela paz no mundo. É como se você saísse de um, um pedido interior e você é, saísse de lá com a missão de, de olhar para o mundo. Né? É, nossa Senhora pede para a gente sempre lembrar de rezar pelos outros. E ela diz que 50% da nossa oração deve ser apenas pela igreja. Ela tem uma mensagem dela Olha que ela por 50% da nossa oração deve ser apenas pela igreja. José, para finalizar... Nossa Senhora também fala sobre as cinco pedrinhas. Uhum. Acredito que dá para a gente fechar bem. Porque por mim, eu ia por ter mim agora. <laughs> Tem a assunto. Fala. Mas falando sobre as cinco pedrinhas, né, o que, que Nossa Senhora fala sobre isso? Porque é, de fato, um caminho de espiritualidade muito, muito próprio de né? É verdade. Medjugorje é uma espiritualidade. Querendo Sim. ou não, é, é, um, é, uma, é uma forma de espiritualidade. O silêncio marca muito Medjugorje. É uma espiritualidade muito simples. Não existe uma mensagem onde ela fala cinco pedrinhas, onde fala pedrinha. Sim. Mas o pároco de Medjugorje, o primeiro pároco da época onde tudo começou, vendo as, os pedidos de Nossa Senhora, ele foi fazendo uma alusão com as pedrinhas de Davi Uau. e ele que propagou dessa forma. Então é importante dizer que Nossa Senhora não chegou pedindo dessa forma. Foi aos pouquinhos. Ela foi educando. Os videntes começavam, começaram a rezar um terço todo dia. Depois ela pediu para acrescentar outro. Depois ela falou um jejum uma vez por semana. Foi aos pouquinhos. Mas o que ela, para Nossa Senhora é importante a gente fazer? É, ela gostaria que nós rezássemos o, ter, o rosário três terços todos os dias, que nós comungássemos todos os dias. Nos confessássemos uma vez por mês, fizéssemos jejum quarta e sexta e lêssemos o Evangelho, um trecho do Evangelho, todos os dias. José, é muito difícil, é muita coisa. Nossa Senhora tá. tá, tá, tá... Desculpa a expressão, Nossa Senhora endoidou, né? Aí um dia o vidente perguntou a Nossa Senhora, mas Nossa Senhora, é muita coisa. A nossa Senhora falou para ela: olha ao redor de você, olha ao, re ao vosso redor e me diga quantas pessoas glorificam a Deus e quantas não glorificam e depois você me diga se é pouco ou se é muito é, mas tem uma outra mensagem que ela fala assim é, quem trabalha não tem condições ela is, é, estimula a rezar um, 30 minutos de manhã 30 minutos no fim da noite e ela pede para tentar ir na missa todos os dias mas a espiritualidade de Medjugorje ela estimula muito o terço a missa diária a leitura do evangelho, a confissão mensal. Gente, confessar mensalmente não é difícil, né? Por favor. <laughs> Só que a confissão sozinha não adi adianta, ela é valorosa. Mas a gente precisa rezar e confessar. Porque é a oração que vai é, nos medicando espiritualmente, nos ajudando a, a, a nos converter. E o jejum, que é difícil para muitas pessoas, mas ela insiste muito. Uau! Gente. Eu acredito, coloquem aí nos comentários que vocês querem bis desse podcast, porque tem muita coisa para falar do Medigore. Eu mesmo eu queria terminar esse aqui e já começar a outra. <laughs> Nossa, que, que maravilha. Obrigado, viu, José? Obrigado mesmo. É, eu quis muito te trazer aqui, porque, de fato, você que não segue o Peregrino de Medigore, já passe aí a seguir. Porque de todos os instagrams que eu vi falando sobre Medgore, hum. ele traz realmente é, sem muitos flu fluflu, flu -flu, verdade. <laughs> traz uma não direto. precisa de fluflu. -flu. Exatamente. Medgore mesmo já traz, a gente não precisa acrescentar nada. E olha que graça, hum. temos um brasileiro morando é lá, né? Então, acredito sempre na providência de Deus. Quando você for a Medgore, já já procure ele, <laughs> porque certamente ele vai estar tá lá subindo o um monte, rezando pelo nosso país, é, por todas as realidades que também que Nossa Senhora faz esse pedido. Então, muito, muito obrigado mesmo. Obrigado você, Evelyn. Meu primeiro podcast, eu estava nervoso. <laughs> e agora eu vim no podcast certo. Pode peregrinar, né? O peregrino e de Medjugorje. E falando Mediogônia. dela, né? E falando dela. <laughs> e falando dela. É muito fácil me achar no Instagram, arroba... O peregrino Sim. de Medjugorje. Quando você pôr o peregrino de, já vai aparecer lá. <laughs> ah, que maravilha. Gente, então já deixa o seu like, já. Se você a chegou até agora e não se inscreveu, não acredito numa coisa dessa, já se inscreva. Se você tem o desejo de Fazer uma peregrinação para Medjugorje a obra de Maria, que tem essa missão com as peregrinações. Nós temos vários roteiros durante o ano: Medjugorje com Eslovênia, Medjugorje com Itália. Tem os santuários marianos. Olha, imagina só: Portugal, é, França e Espanha, porque nós passamos também em Santiago de Compostela e ainda vai para Medjugorje Imagina, é um roteiro assim. Completo. Então, tem vários roteiros, tem só Medgore também, tem por navios, tem por avião. Então, ó, já ligue para nós 31862055. Lembrando que esse número é o WhatsApp, mas você não consegue ligar via WhatsApp para nós, porque é uma plataforma. Mas se você ligar do seu telefone fixo ou do seu celular normal, sem ser pelo WhatsApp, você consegue falar conosco. Lembrando. 3186 20 O nosso DDD é o 12, tá bom? 12 3186 20 Nós vamos estar aí esperando por vocês. Ah, não quero falar no WhatsApp, queria só conhecer os roteiros, saber os preços. Acesse nosso site caminhandocomaria.com. Conhece também o nosso Instagram? Não. Então, peregrinações.oficial lá a gente sempre traz conteúdos, traz notícias que certamente você vai gostar muito lembrando, arroba peregrinações.oficial obra de Maria mais que viagens encontros com Deus muito obrigado, Deus abençoe que um dia a Virgem leve você a conhecer Medjugorje